E aí, gente, aqui quem fala é eu trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, vocês viram pelo título do vídeo, Batalha de Fidget Spinners. Gente, dá pra ver que esse daqui roda mais que esse, ó. É a esposa que vai tomar a obrigação. É onde eu compro as roupas de samba. Suja na chave. Essa que veio aqui é séria. Vamos começar a primeira batalha. A primeira batalha vai ser de tempo, qual roda mais, gente. Então, quando eles estiverem parando, eu volto. Esqueci de botar eles por rodar. Calma aí. Antes disso, já vai deixando seu gostei. Já vai deixando seu gostei, seu like e compartilhe esse vídeo para seus amigos. Então, bora começar. Para vocês não falarem que eu tô roubando, que esse daqui tira menos, ó. Foca. Esse daqui gira menos, ó. Vou mostrar pra vocês que eu vou fazer. Viu? Eu girei assim, ó. Quando eles estiverem parando, eu volto. Gente, eu já tô 1 minuto rodando aqui. Eu não paro. Esse daqui tá fazendo barulho. Aqui o Homem de Ferro. Tá fazendo barulho. Tava fazendo. Eu acho que o Homem de Ferro vai para a primeira, gente. Nunca se sabe. Vamos ver quem vai parar primeiro. Opa! Tá parando, olha aqui, ó. Gente, meu amigo tá me chamando, calma aí. Pronto, gente, voltei. Aqui. Opa! Parou! O Homem de Ferro ganhou, gente. Eu não travessei, eu prometo pra vocês. Prometo. Diante de Deus. Eu não parei, velho. Eu não parei esse. Então, a primeira batalha tá 1-0. 1-0. Agora a batalha vai ser de força. Porque de velocidade é claro que esse daqui vai ganhar, olha isso. Eu acho que ele tira pelo Homem de Ferro. Ó. Olha isso, olha isso. Ele veio parar aqui, parou. E olha aqui, ó. Que isso? Gente, você lembra Caraca, antes de eu gravar esse vídeo, ele veio um tombo. Aí eu acabei batendo aqui na mesa, ó. Aqui, ó. Apesar de que já tá até rachado, ó. Aqui. Aí. Foi o meu joelho que fez. E agora que eu percebi, que eu fui olhar pro meu joelho e olha aqui. Tá sangrando. E que a câmera de sangue desferrou nesse vídeo. Olha lá. Tá sangrando, velho. Na minha perna. Secou o sangue, velho. O que é o sangue no meu dedo? Secou? Tá? Mas vamos continuar o vídeo aí. Vamos ligar pra isso. Vamos lá. Agora, como eu disse, teste de força. Vamos lá. Eu vou pegar eles e se aproximar. Uou. Esse aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ele está aqui. Vamos dar outra batidinha e esperar. Uou. Nossa, dei outra batida, gente. Olha isso. É, parece que o Homem de Ferro ganhou. Homem de Ferro, parabéns.
Gente, assim ele tá girando fraco, tá? Agora se girar forte. Olha isso. Tá saindo vento daqui, cara.